WIT. Gonna give it up. Whoa, I'm never gonna give up. Whoa, please don't wake me now. It's gonna be the best day of my life. My life. This is gonna be the best day. Be the best day of my life. My life. This is gonna be the best day of my life. My life. This is gonna be the best day of my life. Give it up now, give it up now. The best. Olá, minhas queridas. Confesso que não gosto nada desta canção. A primeira vez que a ouvi na rádio pensei: que raio de canção tão fuleira. Este bando de canastrões já tinha idade para ter juízo, para fazerem uma canção tão básica. Mas em vocês assenta-vos que nem uma luva, porque vocês são três meninas adolescentes e realmente a canção faz muito sentido assim. Parabéns, gostei muito. Obrigada. Minhas queridas, vocês têm tudo o que é preciso para fazer sucesso. Vocês são giras, vocês são jovens, bem vestidas, boas coreografias, apresentam-se sempre com uma alegria enorme e têm imenso, imenso para dar. Parabéns. Obrigada. Semana passada eu disse-vos que foram as mais surpreendentes da noite. Não posso dizer o mesmo hoje. Acho que a canção foi muito bem escolhida pelo Paulo Ventura. Acho que não foi interpretada da forma mais soberba. Acho que vocês conseguem melhor. No entanto, todo o valor está aí. Parabéns. Obrigada. Malvado. Olá, meninas. Olá. Olá. Eu gostei tanto de vocês. Vocês fazem tanto sentido. Eu acho que nós temos sido felizes no repertório, primeiro que tudo. Vocês não gostaram muito desta canção ao início, não foi? Ficaram assim meio... Mas eu acho que isto tem tudo a ver com vocês. E a forma como vocês tomam conta das canções e as transformam em canções vossas é fantástico. E são canções teen, para quem gosta de cantar, para quem gosta de ouvir um bom refrão, e vocês sabem fazer os arranjos tão bons. Outra vez, os arranjos são todos destas meninas. E parabéns por obrigada. Isso. E parabéns pela vossa interpretação hoje, foi fantástica. Muito obrigado. Obrigada, muito obrigada. Uou, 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 como é que é, como é que é, como é que é? Dê-me um P! P! Dê-me um Y! Y! Dê-me um T! T! Quem é que eu sou, quem é que eu sou, quem é que eu sou? Banda Stuart. Está certo. Está igual, não está? Está igualzinho. PYT. Desculpem este momento também. Ele gosta sempre de roubar as atenções para ele, não é? Sempre, olha, é terrível. Foi muito giro. Obrigada. Foi muito bom para bem dispor, mas acho que vocês têm provado realmente que merecem muito estar aqui. E daí os comentários bons dos nossos mentores, daí o grande aplauso do nosso público. Porque é verdade,
É que vocês parecem que estão aqui, parecem muito pequeninas, mas vocês levam isto muito a sério. Sim, exatamente. Sim, sem dúvida. Levamos isto muito a sério. E fazem questão de mostrar sempre o vosso trabalho. E sentes aqui, de facto, esse trabalho. E tem sido um prazer, de facto, digo eu, trabalhar com o Paulo Ventura. Ele, pelo menos, parece-me um mentor muito orgulhoso e muito satisfeito, verdade? É verdade. Sim, sim. Muito bom trabalhar com ele. Muito bom. E mostrar este trabalho todo aqui a Portugal. Mas sabe o que é que vocês agora precisam? Eu sei, eu sei. Apelar ao voto. Vocês precisam de um 7, precisam de um 0, precisam de um 2, de um 0, de um 0, de um 4, de um 760-200-411 PYT. Elas querem continuar a dar-vos música. Ligue já 760-200-411 PYT. Muito obrigado.